Olá, eu agora vou explicar como é que a gente pode definir bordas numa página web utilizando o CSS. Nesta aula eu vou estar a mostrar como é que a gente faz para definir as bordas de uma tabela, mas tenham em mente que estas mesmas propriedades podem ser utilizadas para qualquer outro elemento XHTML que seja exibido ali na área principal da janela do browser. Então nós temos aqui uma tabela simples, três colunas, três linhas, okay? Muito parecida com aquelas que a gente vem fazendo nas aulas. E este aqui é o código que gera essa página. Okay? Uma tabela sem surpresa nenhuma. Então a primeira coisa que eu vou fazer é criar uma borda para a tabela inteira, como se fosse uma moldura para a tabela inteira. Okay? Então eu vou definir aqui um estilo para o elemento table. Okay. E aqui eu vou definir qual é o tipo de borda que eu quero que seja colocado nesta tabela. Então, border style solid. Okay? Eu quero que a borda seja uma linha contínua. E o efeito é este aqui. Além disso, eu posso também definir a cor da borda. Então, border color red, por exemplo. Borda vermelha. E aí vocês têm o efeito. Posso mudar a espessura da borda, a espessura dessa linha. Border width. Vou pôr uma espessura assim mais... Vou colocar uma espessura maior. Então vou pôr uns 10 pixels aqui de espessura. E aí vocês têm uma espessura maior. Tenho em mente que sempre que a gente está a mexer com estas bordas, na verdade a gente está a mexer em 4 bordas. A borda superior, a borda direita, a borda inferior e a borda esquerda. Tem como, utilizando estas mesmas propriedades, mexer em cada uma dessas bordas individualmente. Vamos começar, por exemplo, pela cor. Eu vou querer que a borda superior seja vermelha, vou querer que a borda direita seja azul, vou querer que a borda inferior seja verde e vou querer que a borda esquerda seja preta. Ok? Vamos ver o efeito. Então vocês têm aqui vermelho, azul, verde, preto, sempre no sentido horário. Vermelho, azul, verde, preto. Vocês podem fazer a mesma coisa para a espessura da borda também. Então, quero 10 pixels para a borda superior, quero 5 pixels para a borda direita, quero 1 pixel para a borda inferior, quero 15 pixels para a borda esquerda. E o efeito é esse aí. Certo? Vocês podem utilizar a mesma filosofia aqui para o border style, se vocês quiserem que o elemento tenha bordas diferentes. Ok? Então eu vou voltar aqui para aquela nossa borda normal, preta, com 5 pixels de espessura. Okay. Quanto ao tipo de borda em si, vocês podem ter uma borda contínua, como essa, vocês podem ter uma borda tracejada, que é a dashed. A dashed cria-vos uma borda tracejada. Vocês podem ter uma borda pontilhada, que é a dotted, com 2 T's. Ok? E podem ter também a borda dupla, double. Ok? Vou voltar aqui para a borda solid, para a gente prosseguir. Borda contínua. Ok? Além disso, vocês sabem que uma tabela é composta por células de dados, certo? Essas células podem ser os cabeçalhos, os table headers, e podem ser os dados em si, os table datas. Então, estes também são elementos que são exibidos na janela do browser, na área principal da janela do browser, e portanto podem ter borda também. Então eu posso definir que esta folha de estilos que a gente acabou de criar seja aplicada também para os table headers, desta forma. E o efeito é este. Ok? E a mesma coisa pode ser feita para os table datas. E aí nós temos todas as células
cercadas por uma borda. Então, desta maneira já podemos retirar esta borda mais externa que pertence à tabela em si. Então, esta folha de estilos não será mais aplicada para a tabela em si. E o efeito é esse aqui. Ok? Estes espaços entre uma célula e outra também podem ser configurados. Existe uma propriedade específica do elemento table que permite configurar qual é o espaçamento entre as células. Então, o elemento table deve ter como espaçamento entre células, portanto, border spacing 10 pixels de espaçamento. Então, as células vão ficar ainda mais afastadas. Ok? Ou então pode ter 0 pixels, ou seja, nenhum espaçamento entre as células. E aí as células ficam juntas. Mas reparem que as células adjacentes, a borda fica mais grossa, porque é a junção da célula de cima, por exemplo, neste caso de janeiro, é a junção da borda inferior da célula janeiro com a borda superior da célula 1000. A gente pode configurar o browser para que essa borda seja exibida como uma borda só, utilizando a propriedade border collapse, com o valor collapse. E o efeito é esse.